site TV passou por uma grande transformação. O site foi totalmente reestruturado, transformando-se em um completo portal para os DJs. Nosso menu de canais, teremos espaços reservados para comercialização. Além de tudo, o novo portal conta com diversos serviços, classificados com espaço para o DJ postar seu material e, se for o caso, comprar ou vender equipamentos. Notícias deixando todos autorizados com as principais informações do mercado. E não para por aí! Você só encontra aqui no DJ Side TV. Para mais informações, acesse o site djsidetv.com.